kiss on both my knees for you. Don't say thank you, oh please. I do what I want when I'm wanting to. Olha, mas que porra é essa? Mas olha, você é um cantor. Gente, pelo amor de Deus. Diretamente dos estúdios da Jovem Pan e Panflix, começa agora. Estamos de volta. Agora tá um belo sanduíche. Agora que ele veio. Muito bem. Estamos de volta. Paniqueira está no ar aqui, meus amores, diretamente dos estúdios com 100% de apuração da Panflix. Queria começar, mandar um abraço especial para a cidade de Caldas Novas, no centro-oeste. É isso? Isso mesmo. Com mais de 100 mil habitantes. Caldas Novas é conhecida por suas águas termais. Sim. Conhecida também como a maior estância hidrotermal do mundo. E um grande ponto turístico. E agora integra a rede Jovem Pan no 105.7. É isso? É isso mesmo. Um abraço. Você conhece lá? Conheço Caldas Novas, estive em Goiânia esse final de semana. Ah, opa! Sim, a Jovem Pan Goiânia apoiou a gente perto lá. Perto de Goiânia. Muito bacana, pertinho de Goiânia, então, Caldas Novas, não. Água quente, dá pra fazer um miojo e nadar. Exatamente, são águas termais. Nesse domingo, como você sabe, nós tivemos eleição. Candidato. Uma eleição sem graça.